E acabaram de sair novas informações sobre Madame Teia. E olha, rapaziada, o melhor filme da Sony pode estar sendo feito se tudo isso aqui for real. Então, vamos falar sobre Madame Teia. Tô muito animado. Salve, salve, nerd, eu sou o Caimento, se vocês não me conhecem, aqui para mais um vídeo. Hoje estamos aqui para falar sobre Madame Teia e sobre esse filme da Sony aí que está tendo uma reviravolta, né? Cada dia que se passa, saem mais fotos de bastidores e agora saíram novas informações quentíssimas de Madame Teia, tá? Informações que podem ter colocado Madame Teia como o melhor filme da Sony até o momento no papel. Pelo menos no papel já é. No papel já tem uma ideia diferente de tudo. Já tem uma ideia que começa a animar a gente. Pelo menos a gente consegue ficar animado. Simplesmente vazou uma trama de Madame Teia na internet. E não só isso. Vazou também os personagens e os seus atores que já temos confirmados segundo esse vazamento. E claro, lembrando desde o começo, né, um vazamento então pode ou não pode acontecer, né? A gente não sabe. E se você não quiser tomar spoiler, tome cuidado, tá? Porque pode conter spoilers. E olha, eu espero que sejam spoilers, porque esse filme aqui tá muito legal, tá? E a minha teoria tava certa. Bom, pra começar, vamos começar falando sobre a trama que vazou, que é simplesmente genial. É simplesmente a Sony fez o que eu falei que eles poderiam fazer. E colocaram mais coisas, tá? Pra quem acompanha esse canal aqui, né, ficou sabendo que eu trouxe uma teoria sobre Madame Teia trazer as mulheres aranhas e não os homens aranhas, igual todo mundo estava imaginando que ela ia fazer. Até porque a Madame Teia, ela é a personagem que vai ligar esse multiverso dos homens aranhas aí. E aparentemente, segundo essa trama, olha o que vai acontecer. A Madame Teia vai estar de olho no Homem-Aranha. A trama vai se passar em 2003... que eu lembro que eu trouxe a foto da capa do álbum da Beyoncé de 2003, que é exatamente quando a mãe do Peter Parker estará grávida dele. E aí você me pergunta, peraí, 2003? Não é o do Tobey? Não é o do Andrew? Qual Peter Parker que é? Exatamente, Tom Holland, meus amigos. O Homem-Aranha do Tom Holland nasceu por volta de 2002, 2003. Ele tem mais ou menos a minha idade, tá? Ele tem 18 anos agora, tem 17 para 18 anos agora, então ele tem mais ou menos a minha idade. E a trama vai se passar em 2003, 2002, 2003, por ali, né? E Madame Teia estará vigiando a mãe do Homem-Aranha, que está grávida e que já tem uma atriz para fazê-la, segundo esse vazamento também. Bom, mas vamos lá, por que a Madame Teia estará atrás da mãe do Peter Parker quando ela estiver grávida? Porque simplesmente algum viajante do tempo vai voltar no passado para tentar matar Peter Parker antes dele nascer. E assim fazer com que ele não se torne o Homem-Aranha. Sim, é meio que um negócio que o Rhodes queria fazer com o Thanos, né? Ou mais ou menos também o que aconteceu em Exterminador do Futuro, tá? Então é mais ou menos essa história aí. O cara volta ao passado e mata o bebê antes dele se tornar o grande herói, né? Que no caso aqui seria o Peter Parker. E é uma história muito boa, mesmo sendo clichê, mesmo sendo uma história que a gente já viu, mesmo sendo, pô, um roteiro fraco, é uma história boa, que pode funcionar, gente. Pela primeira vez, uma história pode funcionar na mão da Sony. Bom, não é 100% na mão da Sony, porque a gente sabe, né, se tem o Homem-Aranha do Tom Holland envolvido, se vai ser ele o Homem-Aranha, né, que a mãe vai estar grávida ali, tem a mão da Marvel junto também. E sim, Kevin Feige está como produtor executivo, né? Ele está ajudando ali também em Madame Teia. É um dos filmes da Sony do universo do Homem-Aranha que o Kevin Feige está supervisionando, está ajudando a Sony, tá? Então, realmente, a Sony está querendo conectar com a Marvel alguma coisa aí e vai usar o Homem-Aranha do Tom Holland, pelo menos a sua mãe, né, no seu nascimento, quando ela estiver grávida, para colocar a Madame Teia nesse universo. E o que vai acontecer? Madame Teia vai ter que impedir essa parada aí. E segundo a trama vazada, olha só, é aí que a minha teoria começa a ganhar força e é aí que eu acerto. Madame Teia vai juntar um monte de mulheres aranhas. Ela vai começar a juntar um universo feminino das aranhas
para combater esse grande vilão que vai tentar matar Peter Parker. Eu acertei, claro! Quer dizer, vamos com calma, né? Como eu falei, é só um vazamento. Mas isso tá muito bom. Tá muito bom até pra ser verdade que a Sony teve essa ideia, tá? É claro que com Kevin Feige na parada eu consigo começar a acreditar que isso vai acontecer. Isso tá muito legal. Isso tá muito legal. Não porque é algo surreal, é algo inovador, mas porque é algo bom. É algo que pode dar certo. Como eu falei no meu vídeo da minha teoria, que eu falei que a Sony iria trazer mulheres aranhas, não homens aranhas. Dá certo. Pode dar certo. Pode ser um filme que dá uma ponta de esperança pro universo Sony ainda. Tá ligado? A Sony pode começar e dar a volta por cima no seu universo. E digo mais, tá? E digo mais, coloco outra teoria aqui antes da gente apresentar o elenco. A Sony pode estar começando a fazer uma incursão também no seu universo. Para que em 2025 possa levar todos os seus heróis e vilões para guerras secretas. E por que eu digo isso? Porque alguém vai voltar no passado. Alguém vai usar uma máquina do tempo, alguém vai usar algum dispositivo mega tecnológico e algum vilão está querendo vir matar Peter Parker. É algum vilão que já sabe que ele é Homem-Aranha. O Homem-Aranha já teve esse negócio de, os vilões da outras realidades vindo atrás de mim, não sei o quê. Então, deve acontecer uma incursão nessa parada aí também. E daí é a brecha perfeita para não só trazer essas mulheres aranhas junto com a Madame Teia para proteger o Peter Parker enquanto um feto e não envolver o Homem-Aranha do Tom Holland, até porque eles não podem sem a permissão da Marvel, mesmo com a Marvel junto agora, eles não vão querer, né, obviamente, pagar o Tom Holland para entrar no filme deles. Então eles não usam o Tom Holland, fazem uma história muito boa, trazem mulheres aranhas, causam uma incursão, estão prontos para Guerras Secretas, para se juntar depois a Marvel em Guerras Secretas com seus personagens. Simplesmente é uma jogada de mestre da Sony. Se isso acontecer, é uma jogada de mestre da Sony. E eu não vou duvidar que essa história veio da cabeça do Kevin Feige, tá? Eu não vou duvidar por quê? Porque, como eu falei, pode ocorrer uma incursão e o universo da Sony pode acabar desencadeando em 2025 lá em Guerras Secretas. E eu acho que o Kevin Feige quer isso. Mesmo com personagens ruins como Morbius, tá? E Venom. Eu acho que o Kevin Feige quer trazer todo mundo. Ele quer fazer um grande evento. E ele quer trazer todos os universos possíveis. E o da Sony não ficaria de fora, né? Porque tem vilões ali, heróis bons, né? Mulheres aranhas, homens aranhas variados. Então é o momento para trazer isso daí também. E além de tudo isso, né? Se o filme realmente for essa ideia, trazer todas essas mulheres aranhas, vão ter novas personagens, que vai ser muito legal. E também vai dar um pouco mais de esperança pra gente que vai assistir o filme, né? Que vai lá no cinema assistir o filme e vai começar a dar esperança sobre o universo da Sony. Então a Sony pode ser salva, o universo da Sony pode ser salvo por Madame Teia, que parecia um filme bobo, mas agora cada dia mais está se tornando um filme evento e um filme importante. Eu não nem acredito que eu tô falando isso do filme da Sony, meu Deus do céu. Bom, mas vamos para o que interessa também, que é o elenco, né? Que vazou o elenco também. Então segura, se senta na cadeira aí, tá? Simplesmente, Dakota Johnson vai ser a Madame Teia. A gente já ficou sabendo disso, desde já tá confirmado. Só que a gente não sabia qual das Madame Teia ia ser. Se seria a Julia Carter, que é a, né, a Madame Teia mais jovem e que se encaixa mais com ela. Inclusive era essa que ela aparenta estar fazendo no set de gravação, mas segundo o vazamento do My Cosmic Circus, ela vai fazer Cassandra Webb, que é a Madame Teia mais velha, fica sentada naquele trono de teia e não sei o que, a mais velha, né? E segundo a fonte do My Cosmic Circus, que cedeu todo esse elenco, ele falou que a Dakota Johnson pode estar usando o traje, né, da Julia Carpenter, porque a Julia Carpenter pode acabar se inspirando nessa Madame Teia mais velha, e daí depois usando a mesma roupa. Na minha opinião, seria um pouco triste, que eu gostaria de ver a Madame Teia sentada na sua cadeira com a sua tira na cara e com a sua teia em volta, mas talvez a Sony não queira fazer e gastar dinheiro nessa, né, em todo esse figurino. Então prefere fazer duas Madame Teias ali e uma que se inspira na outra, e faz sentido, beleza, não vamos brigar por conta disso.
Mas aí fica a pergunta, se Dakota Johnson vai ser Cassandra Webb, que é a Madame T, a mais velha, quem será a Julia Carter? E agora você vai cair da cadeira, porque simplesmente, Julia Carter será Sydney Sweeney, que eu volto a falar aqui, é uma atriz muito legal, gostaria muito que ela fosse Gata Negra, né? Igual eu falei quando ela foi anunciada, ou a Sabre de Prata. Mas parece que, de acordo com a fonte confiável do My Cosmic Circus, ela vai ser simplesmente a Madame Teia mais jovem, Julia Carter. E olha, eu não vou mentir, eu acho que combina, tá? É, claro, o cabelo da Julia Carter é ruivo, o da Sydney Sweeney é loiro, então ela teria que usar uma peruca ou pintar o cabelo. Isso daí é o meu menor dos problemas, mas ela bate, né, fisicamente também, porque ela é muito jovem, a Julia Carpenter é a Madame T é mais jovem, e faz sentido, ela é mais jovem que a Dakota Johnson, então as duas podem aparecer como Madame T é mais velha e como Madame T é mais jovem, né? Então, tranquilo, faz sentido. Agora vamos para Celeste O'Connor, que vai ser a Mary Franklin. Quem é Mary Franklin, meu Deus do céu? Simplesmente ela é uma mulher aranha. Lembra que eu falei que a Madame Teia vai trazer as mulheres aranhas do multiverso? Então, uma delas vai ser a Mary Franklin. E a outra será Isabella Marcet, como a Anya Carazon, que é a Garota Aranha, ou a Spider-Girl, né? E não acabou por aí, tá? Ainda temos um ator que apareceu recentemente também em fotos com a Dakota Johnson, como um paramédico, ajudando a Madame T em alguma coisa ali. E quem seria aquele cara? O personagem do Alan Scott, que apareceu aí nessas últimas fotos. Simplesmente, rapaziada, Ben Parker. Alan Scott estaria representando o tio de Peter Parker, jovem. E sim, Ben Parker, lembrando que a Madame T deve estar no passado do Peter Parker do Tom Holland, né? Lá em 2003. E aí, Ben Parker, que não tinha aparecido ainda, que a gente não sabia que existia, deve aparecer ali e trabalhar com a Madame Teia. A Madame Teia deve estar ali no meio da família. Então Ben Parker deve aparecer aí, se relacionando várias vezes com a Madame Teia, sem saber que ela é a Madame Teia, né? Óbvio. E eles devem trabalhar juntos em alguns empregos, e ele deve ter uma boa participação no filme. Mas para fechar com chave de ouro, temos Mary Parker, a mãe do Peter Parker, que será interpretado por Emma Roberts, que foi daí que começou tudo, tá? Porque simplesmente alguns dias atrás vazaram fotos da Emma Robertson na frente de casas de madeiras bem parecidas com as casas que o Peter morava lá em Homem-Aranha de Sam Raimi, 2003, tá? E ela estava grávida, né? E ela ali estaria interpretando Mary Parker, a mãe do Peter Parker, grávida do Peter Parker, o futuro Homem-Aranha. E aí que começou todo esse burburinho, e aí que começou todo esse tema, toda essa trama que soltaram na internet. E aí o My Cosmic Circus correu e trouxe essa exclusiva desse elenco, que até o momento, segundo o próprio site, é o elenco confirmado pela sua fonte confiável. Bom, My Cosmic Circus é um site que dá para se confiar, eles trazem muitas coisas concretas. Não acertam tudo, como eu já falei, ninguém acerta tudo aqui, né? São rumores, vazamentos que chegam e voltam, mas é bom ficar de olho. É bom ficar de olho, e agora eu fiquei muito animado com essa trama vazada, essa trama que foi vazada no Reddit, tá? Então, vocês já sabem, pode acontecer, pode não acontecer, não sabe, é uma incógnita. E o elenco que eu acabei de falar no My Cosmic Circus, tá? Então, o elenco é bem possível que esteja certo, porque temos fotos também, né? Já a trama, não tanto, mas faz muito sentido. Bom, agora eu quero saber a sua opinião, comenta aí embaixo o que você achou da trama e do elenco. Comenta tudo aí embaixo, comenta se você acha que vai acontecer ou não, comenta se você gostaria que acontecesse ou não, e comenta se você também ficou mais ansioso para ver Madame T agora. Quero saber a sua opinião, quero trocar uma ideia com você, fã do Homem-Aranha ou não também, né? Comenta aí embaixo o que você achou e vamos trocar essa ideia. Se você gostou do vídeo, também não esqueça, deixa o like, se inscreve no canal, ativa a notificação para não perder nada. São vídeos todos os dias aqui nesse canal e lives semanais aqui também. Então, para não perder nada, se inscreve, ativa o sininho para ser notificado o mais rápido possível. Claro que para você estar por dentro de tudo, não basta só você estar inscrito aqui nesse canal. Também tem que me seguir nas redes sociais, Instagram e Twitter principalmente, que é por lá que eu estou postando
tudo o mais rápido possível, tá? Então me segue por lá também, que é por lá que eu vou adiantando vocês de todas as notícias, rumores e vazamentos. Inclusive, se você quiser me mandar alguma coisa, pode mandar por lá que eu vou te responder o mais rápido possível. E falando em rede social, também não esqueça, siga o nosso Thumbmaker, o Mr. Diogo, tá aparecendo na tela pra vocês, o arroba do Instagram design dele, tá? Então vai conhecer o trabalho do cara que faz as capas aqui do canal. O trabalho dele é incrível, vale muito a pena seguir ele lá, beleza? E no mais é isso, vamos trocar uma ideia sobre Madame Teia, sobre a trama e o elenco vazado. Quero saber sua opinião, quero saber o que você achou. Valeu, falei, até a próxima, rapaziada. Fui! Meu Deus, Sony, por favor, faça isso. Faça isso, me deixe feliz. Pelo menos uma vez.